E acabamos de chegar no Parque da Água Branca. Dá pra Laura aí. A Laura tomando coca aí, ó. Olha. Ei, quer mais não. Exibida. Quer mais não, né, bebeu? Ih, eita, como é que tá essa coca aí? Ah, é coca, Tana? É coca, hein? É Coca-Cola? Aí sim, tá. Segura aqui. Segura, vixi, segura agora. Pausa isso, amor. A Laura quer mais, ó. Fora aqui um pouquinho para branca. Parque da Água Branca. Pausa, Lucas, o vídeo. Vou filmar. Aí, ó. Parque da Água Branca. O negócio aqui é bonito, hein? Ali é a Joelma. Tayla. Tayla. Tá tomando coca, hein, Tara? Vai lá, acompanha a mãe lá, vai. Vai lá filmar. Corre. Corre, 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 corre. Aqui é o parque. Tá cheio de gente aqui. Nossa, aqui tá. O Einstein tá ali. Cientista, né? Einstein, sei lá. Ressuscitou, retorna. Olha que legal aquela casa ali, gente. Muito bom, hein? Olha lá, pai. Figurinha, hein? Cheio invocado, hein? Ó, saudável igual. Aqui é o Parque da Água Branca. Ó, olha, tá lá. Tem uma lagoa ali, ó. Aqui tem muitos senhores aqui, viu? Sentadinho, conversando. Entendeu? O senhorzinho vem pra cá pra tá assim, ó. Tendo aquele papo. Boa tarde. Naquele papo e tal. Dá pra colocar um pano no chão, né, mano? Pra nós deitar. Olha, tá o parque ali, ó. Olha que legal. O parque não, a água. O lago. Olha o lago lá. Esse maquinho é rosto. Não, vou ficar batido. Não vou ficar batido. Que maquinha feição. Olha os peixes, ó. Olha os peixes. Essa água tá muito feia, viu? Hã? Essa água tá um pouco... Cara, os peixes. A água tá lodo, né? Verde, né? Não, amor, a própria cor dela, que é assim. Não alimente os peixes. Ah, não pode alimentar os peixes, não. Então bora embora. Não pode alimentar os peixes. Queria dar um pros peixes agora. Pausa aí que eu vou ir lá com o Tayla e você... Ah, pode... vou pausar aqui. Legal, né, bem? Olha que bonito esse parque, hein? Olha. Ai, pausa o negócio aí. Eu vou despausar aqui pra filmar a mulher. Olha lá. Oh, lá no seu direto não tem negócio de... Tayla e Joelma, olha lá. Tayla e Joelma. Aí. E a Laura. Você tem carteira de trabalho? Ah, carteira de trabalho não, carteira de... Ah, que pausa mesmo. Olha lá. Lindo, hein? Ô, Tayla. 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 Olha lá. Tá dando tchau. É o Parque da Água Branca aqui, ó. Bonito. Muito legal. Verdinho. Olha que lindo. Esse pé de palmeiras. Onde a mulher vai ali? Oxi. Vou lá acompanhar a mulher. Vou pausar aqui. Poder acompanhar as figuras. As figuras estão fugindo lá, ó. Ó, fugindo, né? Escondendo. Os peixinhos aqui, ó. Bem ali tem um negócio, um pula-pula. Um parque aquático, sabe? Tem balão azul, que tem água. Tá pausado? Não, tô filmando já. Tá suja a toalha. Ah, ela quer mijar aí. A imagem tá ruim. Olha as galinhas. Olha as galinhas. Olha a galinha lá. Olha o galinho. Galinho Calizé que fala, né? É? Olha o trator. Olha lá, tá o trator lá. Olha ali o trator. Olha ali, filho. Lá, ó. Andando lá. Ei, meu Deus. Tá achando não. Vamos. Vem cá, vem. Os peixes aqui. Meu Deus. Tá.
Taila, ó, Taila. Vamos continuar para outro lugar agora, né? Isso aqui, esse vídeo aqui, eu vou encerrar esse vídeo aqui para fazer outro vídeo. Né, Thalia? Tá bom assim, Thalia? Thalia? Tá bom assim, filha? Pode encerrar o vídeo? Fazer outro? Muito verdinho, né? Quer colocar? Vou tirar a foto aqui, ó. Tirar a foto? Bom.